Isso é o ADM roncando, cara, pra você ver o que dá trabalhar Isso é aqui. o ADM roncando. Amanhã nós vamos postar onde? No YouTube. YouTube. Uau. Isso é o que dá, né, cara? Aí, bebê que só. ADM Brazuca roncando aí. Roncando Capotado na pouco frente não, do compadre. computador. Roncando pra caralho. Isso Depois daí. de encher a cara de uma de breja. Isso Depois daí, de encher a cara, encher na focinha de escola, o que que dá? isso daí, isso daí o síndico chega daqui a pouco aí, cara, batendo na porta dele. Com Se essa demorar. banda toda aí tocando? Não sei. Será? Nossa senhora.